nós, enquanto integrantes de instituições de Estado, enfrentamos problemas e adversidades comuns. Sabemos que muitas vezes nós, no exercício da nossa atividade e com a criatividade que nós, advogados públicos, muitas vezes temos, nós acabamos construindo soluções para esses problemas que, de um modo ou de outro, acabam trazendo resultados. Daí a importância de compartilharmos com os países irmãos todas essas nossas experiências, as nossas vivências, as nossas dificuldades e as nossas soluções, para que juntos possamos construir uma advocacia pública cada vez mais forte, mais firme e determinante para o fortalecimento dos nossos respectivos estados. Então, para mim, foi uma alegria muito grande, em especial, foi uma surpresa muito boa e uma honra que juntos agora avançamos para uma nova visão a respeito da advocacia pública na América Latina. Eu tenho certeza que a nossa associação fará a diferença e de que logo, logo, países outros já estarão querendo bater a nossa porta para também associarem-se a nós.